Justiça conclui que cantor Tiago Servo, que fez dupla com Taeme, não é o pai da filha com ex-namorada. O sertanejo chegou a ficar quatro dias preso por não pagar a pensão alimentícia da menina. Tiago Servo, de 36 anos, é um cantor e compositor, mas passou a ser lembrado nos últimos anos, como o pai famoso que, por não pagar pensão alimentícia, acabou preso. Ele foi o primeiro integrante da dupla Taeme e Tiago, e agora, o artista passou a cantar sozinho. Tiago, ou José Lázaro Servo, o verdadeiro nome do cantor, recebeu o domingo espetacular para esclarecer a decisão da justiça que concluiu que, que ele não é o pai da filha de sua ex-namorada. A decisão se deu porque a mulher se recusou três vezes a fazer o exame de DNA. Para não perder mais nenhuma novidade, se inscreva no canal e deixe seu like.